da cueia. E o mais bizarro é que é uma cama do lado da outra. É que a Vene dorme aqui? Será que eu durmo com a Vene? Eita, será que minha mulher é a Vene? Agora eu fiquei atacado. É, galera, parece que ele tomou no brioco mais uma vez, bicho! Oh!